Oi, pessoal, querem aprender a costurar esse lindo vestido infantil, gente? Olha que coisa mais fofa. Aqui eu preguei o botãozinho, atrás detalhe com lastec. Lembrando, pessoal, que esse é o vídeo da costura. O vídeo da modelagem fica no vídeo anterior. Vou deixar também o link na descrição do vídeo. Muito obrigada a todos, que Deus esteja abençoando a vida de todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Olha, gente, então tá aqui minha parte frente, olha, as duas partes, só que a gente vai começar pelas alcinhas pra gente já deixar ela pronta. O que que a gente vai fazer? A gente vai dobrar aqui, vamos passar a costurinha até chegar no final, vamos lá? Olha, gente, então aqui, ó, fecha um lado e a gente deixa o outro aberto assim. Pra gente desvirar. Então, a gente fecha um ladinho, ok? Do outro lado, a mesma coisa, olha. Lembrando, gente, que o vídeo da modelagem está no vídeo anterior ou na descrição desse vídeo, ok? Às vezes também eu deixo no card, tá, gente? Olha. Agulha dentro da máquina. Vamos que vamos. Então, aqui agora a gente vai desvirar, olha, corta esses cantinhos, vamos desvirar e levar ao ferro, ok? A gente pode desvirar com a pontinha da tesoura mesmo. Olha. Agora a gente leva ao ferro. Olha, gente, alcinhas prontas. E aqui, a gente vai deixar elas reservadas. Vamos deixar ela aqui. Porque aqui vocês lembram, vocês que assistiu o vídeo da modelagem, lembra que o vestidinho tem um detalhe aqui na frente, olha. O que que eu fiz? Eu fui lá, passei meu overlock, mas se você não tem overlock, você vai dar uma dobrinha, duas dobrinhas, e você vem com a costurinha bem pequenininha, tá, gente? Olha, bem fininha, assim. Então, aqui, a gente vai dar a barrinha aqui abaixo, e também pros dois lados, tá, gente? Pra ficar mais fácil pra todo mundo entender. Então, vamos dar embaixo e em cima. Vamos lá? Olha, gente, então aqui, a gente vai começar a barrinha. Feito uma barrinha, agora a gente vai pro outro lado fazer o outro lado da barrinha. Olha, dobrei e vamos fazer esse acabamento. Terminei, vai ficar assim, ok? Vou mostrar pra vocês o detalhe. Olha, a gente vai no meio, a gente vai passar um pontinho largo pra gente franzir essa tirinha pra ficar bem bonita. Então, vou voltar minha máquina no último ponto, que é o ponto 7, tá, gente? E aqui a gente vai passar no meio da tira. Vamos lá? Olha, então, tô passando meu pontinho largo, gente. Olha, gente, aqui a gente vai puxar o ladinho mais fácil. Olha. E aqui a gente vai dar uma leve franzidinha, acertando pra ficar do jeito que vocês querem, tá? E a critério de vocês, menos fofadinho ou mais. Olha, gente, aqui a gente vai saltar 2 centímetros pra gente começar a pregar ele, porque aqui depois a gente tem que pregar a nossa sainha, né, gente? Então, pra não ficar atrapalhando, a gente já vai começar a pregar ele, deixando o espaço da gente pregar a sainha, ok? Então, aqui, a gente vai começar passando a costura. Vamos lá? Olha, gente, ajeitei a câmera pra vocês verem melhor, o celular. Olha. E já coloquei a máquina no ponto normal e vocês vão passar, olha, a costurinha. Fixando esse detalhe do vestido. Você passa aqui,
olha como fica. Aqui você corta o excesso e tira a linha que tava, que a gente deixou mais larguinha. Bom, gente, aqui agora a gente vai pin, olha. E aqui a gente vai fechar, olha, a cavinha e a parte de cima. Vamos lá, olha, direito com direito. Olha. E aqui, vamos passar a costurinha. Ó, a gente vai começar pela cavinha, olha. Agulha dentro da máquina. Olha, agulha dentro da máquina e vamos fazer a outra cavinha. Olha, aqui a gente vai dar os piques. Vai ficar uma cavinha bem bonitinha, gente. Coloca esses cantinhos, olha. Vem e dá os piquezinhos. Bom, gente, tem os piques aqui. Olha, a gente vai desvirar e vamos levar ao ferro novamente pra gente acertar essa costurinha. Olha como fica minha parte de frente do vestidinho. Olha, gente, fui lá, passei e já tá prontinho nossa parte de frente. Olha, gente, parte de trás, olha, aqui está a parte do encaixe lastec e a parte da lateral. Vamos deixar essa parte da lateral reservada e aqui a gente vai trabalhar na parte do lastec. O que que a gente vai fazer? Aqui, olha, eu fui lá e passei meu overlock. Se você não tem overlock, você vai dar a barrinha de duas dobrinhas. Uma dobrinha, duas dobrinhas e vem com a costurinha. Você vai pegar aqui, olha, e vai medir a quantidade que você vai tirar essa barrinha, tá, gente? Isso é muito importante pra depois você encaixar certinho. Ok? Medir aqui. Venho. E aqui a gente vai passar a costura. Vamos lá? Olha, gente, então aqui a gente vai passar a nossa costurinha pra gente começar a trabalhar com o lastec. Olha, feito isso agora, a gente vai trabalhar com o lastec. Bom, gente, pra quem não conhece o lastec, esse fiozinho que estica, olha. O meu tá usando um tom mais de azul, gente, porque eu não encontrei o tom aqui do tecido. Você vai enrolar na sua bobina, tá? Bom, gente, enrolei. E aqui você coloca ele na sua bobina. Ó. Feito isso agora, a gente vai passar os lastec aqui. Pega o parte direito pra cima, tá? E aqui a gente vai passar o nosso lastec. Tenho. Aqui você dá espaço de um pezinho de máquina ou mais, gente, no critério de você. A largura do seu lastec. Ó. E é muito fácil, gente. Você olha se o seu lastec está bem. Ok. Ele não pode arrebentar, tá, gente? Olha. Olha como vai ficar. Deixar também mais larguinho, tá, gente? Um centímetro e meio. Fica a critério de vocês. Olha como fica. Olha, gente, como está ficando. Deixa eu também, tá? Eu gosto muito de acabamento atrás de lastec, gente. Porque fica mais bonitinho no corpo da criança. Fica mais ajustadinho. Não fica e nem caindo. Olha, vou passar só mais um aqui pra gente deixar a parte pra gente pregar nossa saída. Olha. Olha, gente, como ficou. Agora a gente vai medir pra ver se a gente precisa de cortar, ok? Olha, gente, como que eu vou medir? Vou virar a minha parte. Vou colocar logo aqui acima os encaixes, olha. E aqui, você vai ver se tá dando certinho. Deu certinho? Não precisa de cortar. Por isso que eu gosto de medir 2,5, que dá certinho. Se você tiver medido mais, ou o lastec de vocês for mais largo,
Se precisar de cortar, vocês podem cortar tranquilo, tá, gente? Sem problema. Então, medir aqui, a gente vai começar a pregar a parte das costas. Olha, gente, agora a gente vai precisar das nossas alcinhas. Olha, vamos colocar direito com direito. E aqui, eu vou colocar a minha alcinha, olha. Deixando, olha, um dedinho pra gente encaixar o lastec. Olha, vou colocar o alfinetinho. Venho. Só que aqui a gente vai colocar o lastec aqui, gente, olha. Encaixar ele já. Se você quiser encaixar depois, também pode, tá? Fica a critério de vocês, olha. Pra vocês não pegar ele, vamos encaixar depois, gente, vai ficar mais fácil pra me mostrar pra vocês, olha. Então, aqui, vou passar a costura lacrando a alça. Olha, gente, então aqui a gente vai lacrar alcinha, ó, corta o excesso, olha, vai ficar assim. Agora, vou pegar a parte de cima do lastec, olha, essa parte que a gente deu acabamento, vem, coloca ela aqui certinho, tá? Se você estiver usando um forrinho de outro jeito, você coloca forrinho com forrinho, tá? De outra cor. E aqui a gente vai passar a costurinha, ok? Então, peguei a parte da costura do lastec, a parte que a gente deu acabamento, olha, venho e faço isso, encaixa aqui certinho e faço aquele sanduíche, gente. Olha, e aqui a gente vai passar uma costura. Vocês podem ficar... Olha, segura o lastec porque ele vai todinho pra dentro, tá, gente? Olha. Olha, aqui você apara direitinho. E aqui a gente vai tá, olha, com uma parte da minha blusinha já certa. Olha, gente, deixei a câmera mais longe pra você ver, pra vocês verem melhor. Do mesmo jeitinho, olha, alcinha. Direito com direito. Vem com outra parte, olha. Outra parte. Pra quem não entendeu. E vamos lacrar com isso aí. Tá? Olha. Olha, gente. Depois, se você quiser dar o acabamento todinho no zigue-zague ou no overlock, tá, gente? Olha, vai ficar assim. O que que a gente vai fazer agora? Vamos pegar a parte de frente, a parte do nosso blusinho, e vamos encaixar ela aqui também, gente, olha. Vamos colocar certinho aqui, olha, costurinha com juntinha. E aqui a gente vai vir, olha, fazendo esse sanduíche. O lastec fica no meio, tá, gente? Olha. E aqui a gente vai passar a costura. Então, não tem segredo, gente. É pra todo mundo fazer aí na sua casa. Ok? Olha. Olha, gente, você vem e acerta o seu lastec. Porque, como eu disse pra vocês, ele vai todinho pra dentro. Olha, aqui agora vocês aparam. Deixa eu desligar aqui. E vocês passam o overlock ou o zigue-zague de vocês aí na sua casa. Mas olha aqui como fica. Depois vocês vão levar o ferro e já vai ficar com a partezinha de trás já prontinha. Olha, gente, parte de trás prontinha. Olha, aqui a gente vai pegar a parte da frente. E a gente vai encaixar, olha, o direito. Olha, ele é todo embutidinho, gente. Aqui, cuidado com a parte aqui pra não enrolar, tá? Coloca aqui. Olha, gente, a costura da parte de trás com a costurinha da parte de frente. Venho e deixo. Olha, gente. Olha, e acerto, deixo a parte no meio, tá? A parte de trás no meio. E aqui a gente passa uma costura. Vamos lá? Olha, gente, deixando a câmera mais longe, acho que dá pra ver melhor, tá? Olha, aqui, você vê. Agora a gente vai fazer do outro lado a mesma coisa, olha. Essa abertura aqui, abre a parte de frente e coloca
parte de trás aqui, ó. Olha, direito com direito. Venho, olha. Cantinho com cantinho. Olha, de cantinho com cantinho. Venho e faço isso, olha. Seta aqui, bem bonitinho. E aqui a gente passa a costura. Vai lá no Instagram, tá? Vou lá com Malu Costura. Vou deixar aí pra vocês, tá? Oficial. Vamos passar. Feito isso aqui agora, a gente vai passar nosso overlock com o nosso zigue-zague. Olha, gente, então a parte da frente já tá certinha. Aqui eu coloquei só o alfinetinho. Olha como fica bonitinho. Olha como ficou por dentro. Ok? Agora a gente vai pra parte da sainha. Vamos lá? Bom, gente, para nossa saia, a gente vai pregar também esse frufruzinho também para ficar bonitinho na saia. Fui lá, passei o overlock em cima e o overlock embaixo. A gente vai fazer da mesma maneira. Você não tem overlock, você dá uma dobrinha e faz bem pequenininho assim, tá? Uma costurinha. Porque aqui a gente vai dar a barrinha embaixo também em cima. Olha, vamos lá? Olha, gente, então aqui eu vou dar a barrinha, onde eu tinha começado a costurar. Aqui já mostro pra vocês pro vídeo não ficar tão longo, tá, gente? Olha, gente, terminando de passar uma. Olha, agora a gente vai pro outro lado, dobrinha, tá? E vamos que vamos, né, gente? Agora a gente vai também no meio, a gente vai bem, olha, vou voltar minha marca no último ponto. E aqui a gente vai fazer o franzido, tá, gente? Às vezes vocês querem franzir de outro jeito, aí vai do jeito que vocês gostarem. Olha, gente, então aqui a gente vai franzir no meio, ok? Aliás, franzir não, a gente passa um pontinho não. Depois a gente franza. Ok? Vou passar aqui e já mostro pra vocês. Feito isso com o pontinho lá, você puxa aqui a linha mais fácil, a linha de cima, tá, gente? Olha. E aqui a gente vai acertar esses frutuzinhos. Ó, bem bonitinho assim, ó. O jeitinho da parte de cima, ok? Bom, gente, frufruz pronto, você pede aqui, olha, a largura mais ou menos. E aqui eu vou deixar pra mim começar a passar o frufruzinho com 10 centímetros pra depois a gente tirar a barrinha. Então, meti aqui, gente. Olha, 10 centímetros, olha aqui na barrinha. E aqui a gente vai colocar ali em cima, onde você quiser. Se você quiser, às vezes, mais aqui pra barrinha também, vocês podem fazer. Tem a critério de vocês. Aqui a gente vai passando a costura. Vamos lá? Ó, gente, você vem acertando. O importante é você alinhar ele certinho pra ficar certinho, tá, gente? Pra não ficar todo. Então, você vai passando devagarzinho. Olha como fica bonito, gente. Novamente.
isso aqui agora, a gente vai puxar aquela linha que a gente tem que achar ela aqui, gente. Que a gente franziu, tá? A gente puxa ela. Com cuidado. Olha, puxei foi tudo ali, gente. Opa. Olha, com cuidado. E aqui, você vai tirar essa linha todinha. Bom, gente, agora eu fui lá, olha, pra gente aproveitar e dar a barrinha. Eu fui lá, passei no overlock. Se você não tem overlock, você vai fazer aqui a dobrinha. Uma dobrinha, duas dobrinhas e passa a costurinha, ok? Só que antes da gente passar a nossa barrinha, a gente vai unir aqui babadinho frufruzinho com frufruzinho pra ficar mais fácil pra não dar diferença, gente. E vamos passar, fechar as lateral, tá? Olha, então você coloca, olha, o frufruzinho com o frufruzinho, tá? Pra ele ficar certinho. E aqui, a gente vai vir passando costura, tá, gente? Porque às vezes, se a gente trabalha antes, pode dar diferença. Olha, então. E aqui a gente passa um overlock com a nossa zigue-zague. Olha, gente, fui lá, passei meu acabamento, olha, a emenda ficou certinha. E aqui, a gente agora que vai dar a barrinha, tá? Então, aqui, se você não tem overlock, você dá duas dobrinhas. Então, vamos lá, passar a barrinha. Ó, aqui. Passando devagarzinho, com capricho. Olha, gente, quase terminando. Olha, gente, terminando. E aqui, agora, a gente vai passar o ferro em cima dessa barrinha. Olha, gente, feito isso, agora a gente vai franzir. Vou botar minha máquina no último ponto novamente. Vou passar duas vezes pontinho larguinho. Então, vou passar aqui uma vez. Depois outra vez, tá, gente? Ó. Vou passar aqui e já mostro pra vocês. Ó, gente, a gente passa uma vez. Não dá retrocesso. Sem retrocesso. E vamos passar outra vez com o pezinho de máquina, tá? Para o franzido ficar mais bonitinho. Olha. E já mostro para vocês. Olha, gente. Então, aqui, deixa eu virar aqui para mostrar para vocês. E a gente vai puxar, olha, pegar esse pontinho mais fino, as duas linhas do lado de cima. Olha. E vamos franzir as duas juntas. Vamos puxar, né? As duas juntas, que já vai formar o franzidinho. Aqui eu aproveito e puxo também o outro lado, pra ficar mais fácil. Olha. Olha, gente, sai a franzidinha. Olha que coisinha mais fofa dessa sainha, gente. Olha. E aqui, olha. Você vai deixar aqui um pouquinho menos franzido, gente. Porque aqui a gente vai encaixar o nosso lastec. Olha, a gente vai medir esse lastec aqui no meio, pra gente fazer o meizinho da costura. Medi aqui certinho, coloquei vocês um pouco mais longe, pra vocês verem melhor. Olha, e aqui a gente vai colocar direito, com direito, e o piquezinho com a costura da sua saia. Olha como que eu faço. Pra ficar com a costura certinha atrás. Aqui, gente, a gente vai começar costurando pelo lastec, então a gente vai esticar, tá? Então, vou começar aqui na ponta. Olha. Então, vou mostrar pra vocês. Olha, então você vai costurar, gente, olha, esticando. Acerta a sua saia, olha, bem estica esse lastec, acesso e, olha, como que eu faço? Estica o lastec todinho. Você está pegando aqui a saia. Olha, gente, terminei o lastec. A agulha dentro da máquina. E agora a gente vai seguindo, acertando o franzidinho. Olha. Quase que eu pego um alfinete aqui, gente. Olha. Então aqui agora a gente não estica, a gente só acerta essa partezinha do franzinho. Deixa eu mostrar pra vocês de pertinho. Vem, vem, vem juntinho comigo. Olha, gente. E aqui, olha.
Toda vez que você parar a agulha dentro da máquina, ele vai virando. Vira, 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 vira. Cuidado com seus frutozinhos, coloca eles todos pra cima, tá, gente? Pra ficar bem bonitinho, não pegar, você tem que voltar assim, eles pra trás. Olha. Vamos colocar, olha aqui dentro. Olha como fica mais fácil, gente. Coloca o frutozinho todo pra cá, olha aqui, ó. Pra cá. E deixa eu sentar aqui, nada começando novamente. Olha, gente, virei o franzidinho pra cima, tá? Tá mais fácil pra mim sentar aí. Ó, frutozinho pra dentro. E aqui a gente já tá na parte de frente, gente. Tem medo de pegar o fufuzinho, por isso que eu fico nessa injeção, gente. A gente vem acertando. Bom, gente, terminando. E aqui agora a gente vai passar o nosso overlock, o nosso zigue-zague. Lembrando sempre de passar aqui esticando, senão arrebenta a costura, tá, gente? Olha, gente, como ficou bonitinho esse vestido. Olha, aqui eu passei o acabamento. E aqui eu vou pegar ou botões ou tic-tac, tá, gente? Olha aqui nessa alcinha, tá? Aqui, agora, a gente vai utilizar esses frufuzinhos, gente, que a gente compra em armarinhos, pra gente fazer um detalhezinho pra gente colocar aqui, ok? Bom, gente, ele vem assim, aí a gente corta, tá? Ou vende separado. Esse aqui, eu já joguei fora os que eu cortei do amarelinho, mas vende assim, tá? Olha, gente, como que eu faço? Cada dia eu faço um jeito, mas, olha, a gente vai unir, olha, 5 bolinhas, a mesma cor. Vem, pego ela assim, com a agulha de mão, não tem jeito de fazer na máquina, gente. Olha. Só você vem, lema assim, você já coloca ele aqui. Olha. E aqui a gente já vai prender onde você quer, tá? Deixa eu tirar esse lembrinho aqui. Olha, então eu vou querer ele de ladinho, pra fazer um detalhezinho. E vou colocar, olha, esse branquinho aqui no meio. Tem que encaixar ele também pra ficar. Põe uma florzinha. Então, aqui a gente vai vir, olha, com a agulha de mão, lacrando ele aqui, gente. Com cuidado, tá? E vamos dando vários pontinhos, acertando aqui só pecinho. Olha, gente, passei vários pontinhos, aqui a gente vai encaixar o branquinho aqui no meio, tá? Olha. Bem, pega ele e passa a agulhinha. Olha, e vem acertando novamente pra formar uma margaridinha, né, gente? Olha. Tudo à mão, tá, gente? Bem devagarzinho, com cuidado e com carinho. Olha. Olha, gente, como ficou. Aqui eu vou fazer uma florzinha laranja e já mostro pra vocês do mesmo jeitinho. Olha, gente, também coloquei uma bolinha verde aqui pra dar um realcinho. Olha que coisinha fofa. Do mesmo jeitinho que a gente vai pregar. Olha, gente, como ficou. Todo pregadinho à mão. Olha, gente, aqui eu preguei tic-tac, mas vocês podem pregar o botãozinho, tá? Pra dar um detalhe diferencial no seu vestido. Você pode pregar um botãozinho colorido também. Olha a parte de trás e a parte de frente. Lembrando, pessoal, se você gostou, não deixe de se inscrever no canal, curte, compartilha, me ajuda divulgando nas redes sociais. Que Deus esteja abençoando a vida de todos vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.